cá estou eu aqui começando mais um vídeo, já vai chegando aí galera, deixando aquele likezão Se inscreva no canal para fortificar, já deixa o like para vocês não tá esquecendo, tá bom? É, o vídeo de hoje eu vou estar tá respondendo as perguntas que vocês estão deixando aí nos comentários, tá bom? Tirando as dúvidas de vocês a respeito é, da terra que nós é, vendemos e pra gente poder saber se vocês estão perguntando, eu, você vai comprar outra não vai comprar outra, como que vai ser, tal. Pessoal, é o seguinte. É, nós vendemos a outra lá, né, tal. E sim, nós vamos estar comprando outra terra, tá bom? É, nós não não tem pensamento assim de não estar tá tendo outro sítio, nós tem esse pensamento de ter outro sítio. Só que no momento agora não dá pra gente comprar outra porque é, veja bem, não é que a gente que o dinheiro não dá para gente comprar outra dá só que não é o tipo de terra que a gente tá procurando tá bom porque assim ó, é, nós já tem, nós já tem um pouco de experiência das terras que a gente vem vindo é, comprando que a gente já viu que a gente já trabalhou. Nosso objetivo não é chegar e só, tipo assim, um sitiante que chega. Por exemplo, tem gente que compra uma terra para fingir pecuária, que é o nosso caso. Tem gente que compra já imaginando assim: vou fazer uma criação de porcos. O outro já para mexer com granja. O outro já para mexer com questão de. É, horta, né, hortaliça, essas coisas, plantação, lavoura, cada um com seu objetivo. Ah, Neuza, mas no sítio você tem que fazer as coisas tudo assim, que é uma terra pequena, você tem que fazer múltiplas coisas, né, para poder é, chegar ao ponto de você ter uma renda boa para se autossustentar. É, esse é o sitiante, ele tem que trabalhar assim, porque a terra ela é pequena, o sitiante já vem de uma terra pequena só que cada chitiante eles têm que comprar uma terra já colocando em mente, em base qual que vai ser a sua fonte de renda principal, Por porque porque tipo assim não tem como uma pessoa ele vai precisar de muita gente se for para ele tipo assim investir na é, tiração de leite, investir também no, numa horta para poder vender para poder é, trabalhar com vamos vender alface vamos vender cenoura vamos vender beterraba não sei o que que ele gasta muito tempo minha gente para você poder fazer para ter comércio né vamos vamos mexer com a granja a granja também você para fazer comercialização da com, da galinha ou seja do ovo você também vai gastar o seu o tempo ali Entendeu? Se você for mexer com a pecuária, também, certo? Então, tipo assim, você tem que colocar uma dessas coisas aí como seu objetivo principal. É o que eu penso. Pra nós, né? Nós pensamos assim, certo? No caso nosso aqui em casa, o forte nosso é a pecuária leiteira, assim, né? Não só a pecuária leiteira, mas no, rumo do, no gado. Então, pra gente comprar uma terra, a gente tem que observar muito... A questão se essa terra aguenta um gadinho, sabe? Não é aquele gado em si. Ah, vai encher de gado lá e tal. Não. É, um, é por exemplo, para você poder sustentar umas, umas de 15, umas 30 vacas lá em cima, sem precisar de estar tá desgastando a terra toda, sabe assim? Desgastando e tal, ela tem que dar uma sustentação. E as terras elas são assim: elas têm terra que são fracas, tem terra que é pedra. O sol que tá gostoso aqui batendo em mim, tem terra mista que vem com pedra, outra parte areia, outra parte é cultura. Beleza, essa daí é múltipla. Você vai fazendo ser uma, uma, numa parte você faz uma coisa, fone pedra. Eu já aprendi, gente. Eu não sei se vocês já observou isso, mas na pedra tem que ser o angropolo, o capim angropolo, sabe. É, eu venho notado assim, por onde eu passo, onde eu já andei, onde eu, eu sou, ficar observando assim. Parece que é o capim que é mais forte assim na pedra, né? Se vocês sabem de outro tipo de capim, deixem aí no comentário pra pedra, viu gente? Porque a pedra, se você coloca o braquearão, por exemplo, essas coisas, ele sai muito. No, no, na raiz não fixa lá, igual o angropolo, sabe? Tá? O angropolo ele é tão bom que vocês podem notar assim, ó, nas estradas, por onde vocês passam assim. É um capim que, que fica na beira da estrada. Ele, é, ele não é um capim bonito. Não é um capim é, também assim da melhor qualidade para poder alimentação do gado que tem todo tipo de, de vitamina, de sustentabilidade para o gado não é. Mas ele é um capim resistente à pedra. Na minha experiência pessoal de estar tá vendo assim por onde eu andei, sabe, gente? É nas coisas que eu já plantei, né? ou já plantei não, que eu já fui nas terras que a gente já teve, né? E pessoal, é... então nós já, nosso objetivo sempre foi ter a nossa terrinha, o sonho de ter a nossa terra, uma terra na qual a gente quer ter ela, gente, não assim, ah, vou comprar agora só para colocar o dinheiro lá e o dinheiro ficar quieto para mim não perder e aí depois eu vendo não gostei eu vendo compro outro assim nosso objetivo hoje assim é mais que a gente já fez isso várias, muitas vezes sabe assim muitas vezes não já fez isso uma vez para falar a verdade <laughs> e aí nosso objetivo hoje assim é na, na minha idade na idade do meu bem a gente está pensando de comprar a nossa terrinha num lugar no qual que vai ser o nosso nosso sítio nosso sonho realizado nosso lugarzinho que a gente vai falar assim não aqui eu vou fazer o meu galinheiro e meu galinheiro vai ficar nesse lugar e eu vou ficar tocando a minha vida aqui até chegar a um nível que que falar assim não a gente já tá bem mais velha e a gente vai aí a gente vê o que que vai fazer depois que já não estiver dando conta mais de fazer igual eu faço aqui na horta que é eu que capino que é eu que que faça a limpeza da horta, tudo, é um servicinho assim pesadinho pra mulher. Eu falo pra mulher, porque nós realmente nós faz, mais o trem é meio pesado. Eu faço, o que eu faço ali, por exemplo, eu faço, é, eu gasto. Gente, tá o um barulhão aí, porque hoje é dia do patrão vir, tá? É para fechar. O Joani tá correndo já para fechar a boiada, viu? É, porque o patrão vai levar um bocado de boi. Acho que ele já tá chegando bem ali. O caminhão tá chegando lá. Vai encostar lá. O Joani já sumiu aí com esses boi. E o patrão já chegou. Aí tá o Danielzinho. O Joani foi fechar os boi pra poder o patrão selecionar qual que eles vão levar pra outra fazenda. Tá só falando pra vocês assim como que tá. Qual que vai ser a lida hoje aqui do dia. Aí eles vão levar pra outra fazenda porque usa Pop por causa que aqui a gente cria e na outra fazenda que eles faz a finalização, né? Aqui a gente cuida do, da parte é, que os bezerros chega, aí a gente é a, é a cria, né? Cria, não, nós estamos na recria e lá no outra fazenda é a finalização, tá bom? A gente pegar minha garrafinha e vou para cular, que aí chegou um, os peão ali os meninos e aí eu batendo no papo. Agora eu vou terminar o assunto com vocês, tá bom? Pra quem acompanha nós assim, sabe que o Joani é da lida do gado. Eu não, nós não podemos, gente, tirar o meu bem de uma coisa, um, uma assim, tipo assim, quando você já tá virando é, como diz o outro professor, para mudar de ramo, entendeu? Assim, nessa alta nesse alto da idade assim, sei lá. Oi, meu amor, vem falar bom dia para os primos. Hum? A hum, celoso, gente. Olha. Você tava assistindo? É. Muito bom, minha princesa. Muito é. é? Você quer comer alguma coisa agora? Tá, sofá. A Pandora pulou no sofá, não deixa. Não pode. Oi, agora olha a Pandora tá ali brincando. Ali e agora deixa eu te perguntar uma coisa: cadê os pintinhos? Sei. já amanheceu o dia, tem que tirar os pintinhos para fora para tomar o sol. Sei. é vamos lá pegar. É. Põe lá na, na fazendinha, tá bom? Vixe, mas eles destroem tudo. Essa fazendinha hein? é mãe é põe aí os pintinhos. ó uhum. tava com sede, Roberta Não, Ui, tá pulando na água uhum. Essa vasilhinha é muito pequenininha para esse daqui, ó, que é um pintinho normal Opa, olha lá, bebendo água ah, <laughs> Ela é lá. de um tamanho bom, Não. sabe? Mas pro outro que já Sim. é pichiquinho demais, a gente tem que ficar de oi pra ele não cair nessa água e ficar com frio. Então, pessoal, aí o, o conhecimento que o meu bem tem, até que você. Gente, eu tenho muito pouco tempo que eu venho. que eu vim pra. assim, pro sítio, sabe? Pra mim, assim, que eu trabalhava na cidade, né? E tal, assim. Eu tô correndo aqui pra um lugar. O sol não vai ficar muito feio aí pra vocês. Então, pessoal, a experiência que a gente tem é, é mais voltada em cima do gado, né meu bem é mais experiente na, na área do gado, então igual eu falei para vocês não tem não dá certo agora no áudio que nós estamos, ah não, agora eu vou mexer com outra coisa, aí vai vir ter que ter todo o conhecimento de novo, essas coisas assim né e outra coisa também quando você gosta daquilo é mais fácil. Porque trabalhar já não. Tem dias que a gente trabalha, tá bem, outro dia não tá bem. Imagina você trabalhando aquilo que você não gosta, meu bem. Ama a pecuária, tá? É o serviço que ele faz com amor, tá? É o que ele faz e volta cansado, suado, é, tipo assim, nas últimas, e no outro dia ele levanta. Ah, vida boa! Vocês entendeu Então é o que a pessoa gosta e. O que a gente tem que fazer é pegar nossas experiências que a gente está tendo né e, e teve e tentar ver se a gente acerta agora que o nosso objetivo aqui é sim gente ter nossa terrinha o nosso sonho de ter nossa terra de trabalhar assim sabe igual muita gente nós erramos muito mas estamos tentando acertar a gente comprou a primeira terra escriturada mas aí depois teve um tal de demanda indígena que acabou tomando a terra de nós né Aí a gente foi lutou de novo naquela luta, comprou uma terrinha. Essa terrinha foi nesse objetivo que eu falei para vocês que a gente comprou ela, mas tipo assim comprou, pra trabalhar para fazer ela. Foi até é meu bem que formou ela, sabe, que plantou, que fez ela lá, né? E aí depois a gente vendeu ela para poder conseguir comprar outra terra que aí foi aquela do City ponto certo, né? A gente comprou no sítio ponto certo também, minha gente. Por final, eu já tava era com medo, sabe? Do é, que o sítio ponto certo também tava igual. Eu já tava era com medo de, per de perder a terra, sabe? Então, já não foi no final. Eu comecei a, a, a até assim: não, gente, deixa eu vender logo essa terra, sabe? Para mim poder agora comprar uma terra que eu me sinta mais segura, onde eu for comprar para ser a terrinha mesmo que a gente vai empregar porque o dinheiro da gente é curto. Então o dinheiro que a gente vai empregar na nossa casa, na nossa num curralzinho, tudo muito simples, da maneira que a gente dá conta, mas vai ser nosso e ninguém vai chegar e falar não, isso aqui é meu agora, eu comprei, é meu, não é assim ficar sempre naquelas dúvidas, o que que vai acontecer, como que vai ser, não dormir direito, tranquilo. E o tipo, Ponto certo tá trazendo isso para mim, sabe? Insegurança. E minha gente, é isso. Respondendo aí a perguntinha pra vocês, né? Que vocês fizeram. Então, sim, nós vamos comprar uma terra, mas não agora, porque a terra que a gente quer mesmo, não tem do jeito que a gente quer, não tem como agora, tá? As terras de cultura, terra mesmo pra, pra gado, é, as pessoas já jogam um preço mais né elevada agora se for uma terra de mais como é que fala que a terra for mais fraca é, que a pessoa, que as pessoas já sabem que ela é mais fraca daria para gente comprar né mas só ah Nelson mas por que, que vocês não compram e não ah isso aí também é bom tá responder aqui para vocês porque uma pergunta que vocês me falam Nelson que vocês não compram e vocês mesmo é, forma ela trabalha em cima da terra gente vocês compram uma terra que ela é fraca né ela é uma terra que não é uma terra de cultura, que ela precisa de correção de solo. O que, que acontece? Hoje eu vou fazer isso com ela. Eu vou, forma essa terra, eu vou, é, jogo toda a adubação que ela precisa, correção, chama técnico, o técnico vem e tal, e trabalha ali assim, e fala para você o que que você vai usar. E aí você vai e faz tudo aquilo ali, investe seu dinheirinho ali. Beleza, então. Uns dois, três anos. Quando for chegando nessa época de dois, três anos para frente, você vai ter que fazer isso de novo. Me corrige se eu estiver errado, porque a Terra ela vai estar tá fraca de novo, vai estar tá assim. E para quem não tem, dindim é melhor você ter paciência e comprar a terrinha já que você vai achar que, que é de acordo com o que você com seus objetivos, tá? Porque nós não podemos assim, ah, vou. Não, nós mas a gente tem que ter tudo, tem que ter tudo. Nós não vamos deixar de ter galinha, ter porco, ter horta, ter nossas hortali, é, frutas, né? Coisa assim, não. Nós vamos ter a nossa serre. Mas nosso objetivo é que ela segure um pouco de gado, que, que consiga ter um dadinho ali, um gado, para nos dar um, uma sustentação, sustentar nossa família, sabe, gente? Então é isso, primos. Eu espero que eu tenha tirado as dúvidas de vocês, né? Se tiver mais dúvidas, vocês vão colocando aí nos comentários, que eu vou apurando, vou analisando. Às vezes eu demoro um pouco para responder, porque faz parte da, dos negócios aqui em casa. Eu não posso falar para vocês: ah, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, outro. E no final, eu falo que eu vou fazer e não vou fazer. Então agora nós já estamos mais. Firme no que a gente quer, nos nossos objetivos, o Joani. Já vai começar, já tá começando a mexer com os negocinhos para poder aplicar o dinheiro para o dinheiro naquilo que a gente acredita que vai dar uma rendinha para aumentar o nosso capital para a gente poder comprar a terrinha do nosso objetivo, tá? E é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Que tenha tirado as duvidinhas de vocês. Não esquece do likezão aí. Se esqueceu no começo, já deixa o like agora no final. Se Inscreva, tá bom e não, não perca os nossos blogs do dia a dia tá um beijão para cada um de vocês e até o próximo vídeo